terceiro campeonato interno, chute certo. Deportivo versus Turma do Bodão. Placar, Turma do Bodão 1, Deportivo 0. Equipe do Deportivo no ataque. Falta. Terceiro campeonato interno. Este domingo, no chute certo, teremos 8 jogos nesse dia. Primeiros 4 jogos pela manhã, mata-mata. Quem vencer volta de tarde para enfrentar as 4 melhores equipes da fase de grupos. E foram a equipe Cara Bobo, Bola pro Mato, Copeiros, Brinde. O Deportivo chegando. Corta o Turma do Bodão. Lateral pro Deportivo, bota na área, corta Paulinho, sobra Iago, ele bate, defesa do goleiro do Turma do Bodão. Terceiro campeonato interno, chute certo. Organização, ache jogo. Fase de grupos e agora mata-mata. Lateral para a Turma do Bodão. Falta para a equipe da Turma do Bodão. Pedido de tempo. Pedido de tempo para a equipe da Turma do Bodão. Placar é Turma do Bodão 1, Deportivo 0. À tarde teremos Ressaca versus Copeiros, Brinde versus Peleia. Neste domingo. Não gravou, amigo? Tava fumando? Tava fazendo outra coisa? Falta pra equipe do time do Bodão. Toca de lado. Lançamento da equipe do Deportivo. Aqui no meio, corta a zaga da equipe da Turma do Bodão. Lateral para a Turma do Bodão. Zaga Deportivo tentando contra-ataque, troca de lado. Lateral para a equipe do Bodão. Terceiro jogo da manhã. Primeiro jogo Borussia versus Ressaca. Ressaca venceu pelo placar de 5-1. Depois tivemos Peleia versus Só Pela Mana, placar de 5-2 para a equipe do Peleia. Terceiro jogo, Turma do Bodão versus Deportivo. Vai dando Turma do Bodão pelo placar de 1-0. Quarto jogo, teremos Street Soccer versus Penharol. Lateral para a equipe do Deportivo, campo de ataque. Mais longe, mais longe.
Entra na... Tô na área, corta o goleiro do Deportivo Bodão. Sim. Se movimenta, cansado. Olha o Deportivo. Corta a zaga da turma do Bodão. Sobra com o Deportivo da batida. Só no golpe de vista. Olha o Deportivo com ela. Escanteio para a equipe do Deportivo. Tá na área. Tira Paulinho. Sobrou pro Deportivo. Bate mal. Muito mal. Tiro de meta. Já sai a turma do Bodão. Abre o jogo. Lado. Lateral para a turma do Bodão. Toca ao lado com o Paulinho. Um tapinha nos rins do Paulinho. Ele sentiu. Lateral para a turma do Bodão. Vai saindo devagar. Agora. Terceiro campeonato interno, chute certo. Terceiro jogo da manhã, mata-mata. Quem vencer vai para as quartas de finais. Placar é turma do Bodão 1. Deportivo Aurora 0. Primeiro tempo. Temos mais um jogo ainda nessa manhã entre Penharol e Street Soccer. Lá vem a equipe do Deportivo. Olha a batida. Para fora. Era 4 contra 4. Podia ser tocado de lado o jogador Deportivo. Sai de lado o goleiro. Vem a equipe do Deportivo. Lançamento. Paulinho. Escorou. Corta a zaga. Quase o segundo gol da equipe do Turma do Bodão. A cara é Turma do Bodão 1. Deportivo 0. Olha a batida. Bateu mal. Mal. Muito mal. Pegou direito na bola, né? Fica com o goleiro da equipe do Deportivo. Tá saindo a zaga da batida, tentando contra-ataque. Corta a zaga da turma do Bodão. Escanteio para a equipe do Deportivo. A cobrança do escanteio. Tá no primeiro pau, corta a zaga. Lateral para o Deportivo. A ligação, corta a zaga, corta Paulinho. Veterano Paulinho jogando muito. O Deportivo cortou a zaga do Bodão, corta no meio. Lateral pro Deportivo no campo de defesa. O Deportivo tá atrás do placar nesse primeiro tempo. Quanto tempo de jogo, arbitragem? Faltam 2 minutos para acabar o primeiro tempo. O placar é Turma do Bodão 1, Deportivo 0. Deportivo perdeu um pênalti. Uma bela defesa do goleiro. Não conseguimos registrar esse lance. E a Turma do Bodão fez o gol. Também não conseguiu registrar o gol da Turma do Bodão. Tem do Deportivo. Toca de lado. Tenta a turma do Bodão no meio. Disputa de bola. Sobrou pra turma do Bodão. Bate e rebate. Sobra a turma do Bodão. Olha a turma do Deportivo Aurora. Conseguiu pegar a bola. Entrando na ala. Bateu descruzado. Corta o goleiro. Olha a camisa 10. Agora os contra-ataques. Tira a zaga. Bota no meio. Olha o veterano Paulinho tentando chegar na bola. Não consegue. Lateral pra turma do Bodão. Olha a batida. Em cima da defesa.
Faltando pouco para acabar o primeiro tempo. Placar é Turma do Bodão 1, Deportivo Aurora 0. Fase de grupos, a equipe do Deportivo Aurora caiu num grupo muito forte, mas conseguiu classificar. Tirando a equipe do Boleiros e a equipe do Titãs. Conseguindo classificar a melhor campanha. Pegando assim uma campanha com uma campanha pior. Organiza para fazer. Falta para a equipe do Deportivo Aurora. Vem, Michel. Vem, Michel. O goleiro organiza a barreira. Turma do Bodão. Primeiro tempo, Turma do Bodão 1, Deportivo 0. Falta pro Deportivo. Vai bater, voltou, foi. Bateu direto pra fora. O que nós treinamos, cara? Tenta a ligação direta, bota no meio, o goleiro corta! Quase vai chegando sozinho. Lateral pra Turma do Bodão. Toca de lado. Perdeu o zagueiro. Olha a Deportivo Aurora. Bola batida pra fora. Perdeu a chance de empatar o jogo. Camisa 11 do Deportivo Aurora. Olha a bola. Falta perigosa para a equipe da Turma do Bodão. Paulinho na bola. O goleiro arruma a barreira. Autoriza o árbitro. Partiu Paulinho para a bola, bateu. Tentou um três dedos. Fim do primeiro tempo. Turma do Bodão 1, Deportivo Aurora 0. Segundo tempo, terceiro campeonato interno, chute certo, Turma do Bodão versus Deportivo, olha ali, quase. Vem! Chega! Mais 20 minutos para acabar o jogo. Turma do Bodão, escapou pela ala. Corta a zaga. Você não segurou? Lateral para a Turma do Bodão. Ô, bicho! Bicho! Terceiro campeonato interno, chute certo. Turma do Bodão versus Deportivo. Segundo tempo, placar Turma do Bodão 1, Deportivo 0. Olha ali, camisa 5 vai costurando, bate para fora. Bicho! Deixa lá. Nossa, costa aqui, ó. Dian, vai mais. Tira da primeira. Olha lá a turma do Deportivo chegando. Atira em cima na zaga, sobrou, espirrou para Paulinho. Ele bate de longe, bate mal, muito mal. Perde o contra-ataque. Passa por baixo da perna. Olha a turma do Bodão chegando com Paulinho. Se complica. Prendeu a bola, é falta. Tira Alex. Sobrou para o Deportivo Aurora. Bateu, gol! Gol de empate do Deportivo Aurora.
Placar Deportivo 1, Turma do Bodão também 1 nesse segundo tempo. Terceiro campeonato interno, chute certo. Organização, apoio, acho jogo. Abre, abre aqui. Abre aqui. Domina aí. Vamos, Luca. Vamos, Luca. Essa é a turma do Bodão. O goleiro. Tenta o lançamento. Bola de lateral pro Deportivo. Guilherme, as costas. Terceiro campeonato interno, fase de mata-mata. Quem vencer volta de tarde para jogar as quartas de finais contra as quatro melhores equipes. Vamos, Lu! Boa! Porta o meio do Deportivo. Abre na ala. Puxa pro meio, olha a batida! Para fora! Bate em cima da bola, Michi! Lançamento, porta a zaga do Deportivo. Domina a bola! Do turma do Bodão nesse segundo tempo não está conseguindo jogar. Falta! Cartão amarelo para Alex do turma do Bodão. Dois minutos. Depois do cartão amarelo, Alex. Falta para a equipe do Deportivo Aurora. Terceiro campeonato interno, chute certo. Deportivo versus turma do Bodão. Bateu. Escanteio para a equipe do Deportivo. Do goleiro. É que tá, Iago? Do lançamento. Lateral para a equipe do Deportivo. O goleiro lançando a bola de área a área. Não pode. Vamos, Igor, vamos. Corta a zaga. A turma do Bodão errou, perdeu ali, ó. Vai tentando contra-ataque, toca no meio. Corta o goleiro do turma do Bodão. Nesse segundo tempo só dá Deportivo. Corta a zaga do turma do Bodão. Iago. Lateral pro turma do Bodão. Tenta lançar rápido, não tem nenhum jogador. Segundo, muito pequeno. Camisa 17, Bolsonaro. Do turma do Bodão. Não consegue chegar. Placar é turma do Bodão 1, Deportivo também 1. Falta de novo. Uma falta atrás da outra. Tipo da turma do Bodão, acho que tá sem perna. Contra a jovem equipe do Deportivo Aurora. Acho que pode. Cuida a falta. Cuida a falta, os caras chegam como é que é, tem que fazer falta. Dois minutos. Sai aos 23, o zagueiro do turma do Bodão. Falta pro Deportivo Aurora. Tocou de lado. Tá no meio. Não entra ninguém. Lateral para a turma do Bodão. Corta a zaga. Aperta,
turma do Bodão. Vai no meio. Puxa pro lado. Paulinho. Entra o lançamento. Camisa 17 Bolsonaro. Não, chega bem nela. Alex corta de cabeça. Lateral pro Deportivo. Tenta o lançamento, corta a zaga do Deportivo. Olha aí o turma do Bodão. Sobrou ali pra ele, bateu. Gol! Camisa 10, turma do Bodão 2, Deportivo 1. Segundo tempo, mata-mata. Quem vencer vai pras quartas de finais. É Deportivo. Tentando camisa de 77. Bateu pra fora. 10 minutos desse segundo tempo. O placar é Deportivo Aurora 1. Turma do Bodão 2. Thiago. Tenta com o Barbie, não consegue. Sobra a lateral, não domina direito. Pra fora. Pedido de tempo para a equipe do Deportivo Aurora. Oi, Jair. Vamos ver o que vai falar aqui a equipe do Deportivo. Falta 9 minutos para acabar o segundo tempo. Alex está pendurado com o cartão amarelo. É, toma outro, tá fora. É a turma do Bodão. Tenta com toque, olha lá, parou o centroavante. É Deportivo. Sai mais, velho. Lateral para a equipe do Deportivo, do Turma do Bodão. Olha a turma do Bodão, puxa uma, puxa duas, puxa pro meio com o Paulinho, bate no meio, defesa do goleiro, ele tenta sair rápido, ligação com o Iago no meio, puxa pra cima, toca cruzado, não consegue, cai, bate e rebate lateral pro Deportivo. Não adiantou gritar nada, Alex não tem ouvido. Sobrou pro Deportivo, olha a batida. Quase. Valeu pelo elogio aí, o Douglas. Miserável. Abraço. Placar é Turma do Bodão 2, Deportivo Aurora 1. Olha ali. Lateral. Olha a Turma do Bodão, sai rápido. Com o meio. Perde a bola. Lá na frente. Lá na frente. Tá fazendo na ala. Vai pra frente. Vai mais. Terceiro campeonato interno. Chute certo. Deportivo Aurora versus Turma do Bodão. Mata-mata. Quem perder tá fora. Quem vencer volta de tarde para enfrentar as quatro melhores equipes da fase de grupo.
As quatro melhores equipes foram Carabobo, bola pro Mato, Brinde e Ver Copeiro. Olha a turma do Bodão, vem chegando, arrasta pro meio, não toca, perde, tenta recuperar, recupera o camisa 10. Ele tenta no meio, paca, toca errado, lá vem o Deportivo Aurora, toca do lado, Iago vai pra cima dela, lá batida, pra fora! Lá fora! Placar é turma do Bodão 2, Deportivo Aurora 1. Olha o lançamento do Paulinho, vai cá com o goleiro. Outro lançamento. Falta de ataque. Terceiro campeonato interno, chute certo. Turma do Bodão versus Deportivo Aurora. Quem vencer vai pro mata-mata das quartas de finais. À tarde, hoje mesmo. Primeiro jogo da manhã, Ressaca versus Borussia. Ressaca passou vencendo pelo placar de 5-1. Vai enfrentar a equipe do Copeiros. Olha lá, quase gol. Olha só, numa bola espirrada. Olha o meio das canas que o Alex me tomou do Iago, hein? Não vem de garfo que hoje é sopa, Leques. Foi o que o Iago disse pra ele. Ei, Lucas! Cansaço toma conta dos jogadores. Caído no chão o jogador do Deportivo. Ressaca versus Borussia pela manhã, 5-1. Ressaca. Ressaca enfrenta agora a equipe do Copeiros. Peleia 4. Só pela mana 2. O Brinde veio comunicar que faleceu o pai do Felipe. Agora ele está lá no velório e tal. Deixa eu falar com o Pelé. Aí, isso que eu vim falar contigo. Tu, ah, acho que um pouquinho de bom senso existe, é, né? Só mandar mensagem. Tu não se importa. Eu? Pra mim não muda nada. Fizemos semana que vem. Durante a semana. Durante a semana, marca um horário pro Pelé. Que bom. E eles vêm. É. Não muda nada. Tá. Pra ti tá bom? Pra mim tá bom. Abraço. Sabe, Mengo 13, olha o turma do Bodão chegando. Chegando com perigo. Placar é turma do Bodão 2, Deportivo 1. Rebeca do goleiro. A equipe do Deportivo Aurora tenta o lançamento pra fora. Deportivo com a bola. Placar é turma do Bodão. Não foi, mano, não. Olha só, o goleiro saiu. Essa saidinha do goleiro aí mesmo. Enganoso. Deportivo versus turma do Bodão. Vai passando a turma do Bodão pelo placar de 2-1. Lançamento Deportivo, corta Alex. Lateral para a equipe da turma do Bodão. Tô no meio. Olha o Deportivo chegando. Batida, defesa do goleiro. Goleiro caiu. Terceiro campeonato interno, chute certo. Deportivo Aurora versus turma do Bodão. Felipe,
Amarelo pros dois. Falta pro Deportivo Aurora. A batida. Paulinho perdeu a chance de fazer o gol, Paulinho. O Deportivo vem no contra-ataque. E gol do Deportivo! Um finzinho. Quase acabando o segundo tempo, o Deportivo Aurora empata. Placar Deportivo 2. Turma do Bodão também 2. Cantei pra turma do Bodão. Milenco! Pula aí! Fim do segundo tempo. Vamos pro shootout. Da puta. Vamos pro shootout. Três shootout para cada equipe. Vamos ver quem passa. Parou aí, pai. Terminou empatado o jogo entre Deportivo Aurora e Turma do Bodão. Turma do Bodão saiu vencendo, Deportivo empatou. Turma do Bodão fez o segundo gol. Deportivo no finzinho do segundo tempo empatou o jogo. E assim vamos para a disputa de shootout, aonde se coloca a marca, a bola. E o atleta tem 5 minutos para finalizar. E o goleiro vai tentar defender. 3 shootouts para cada equipe. Vai sair a equipe do Deportivo Aurora chutando. Balax ficou. Balax ficou. Certeza, então. Sim. Mas ele vai dar o que ele achar. Certo. Ele explicou. Só se certifica disso aí. Ok, ele decidiu, né? Ele decide. Ele é o ar. Autorizou o árbitro. Partiu o Iago. Bateu. Defesa do goleiro do Turma do Bodão. Primeiro shootout da equipe do Deportivo Aurora. Goleiro da turma do Bodão se consagrou. Agora vai o camisa 5. Ele que fez o primeiro gol da turma do Bodão. Autorizou o árbitro. Partiu, bateu, gol!
Uma bela batida. Bem batido o shoutout, camisa 5, a turma do Bodão. Estamos turma do Bodão 1, Deportivo 0. Vamos agora para a segunda cobrança da equipe do Deportivo. Vai autorizar o árbitro, autorizou ele o goleiro. Gol! Uma bela enganada, o goleiro caiu. Um belo chute no vento. E o goleiro foi. Vamos para a segunda cobrança da turma do Bodão. Vai autorizar o árbitro. Autorizou. Foi para a bola. Ele, o goleiro. Bateu. Para fora. Tudo igual. Tudo igual. Terceira cobrança da equipe do Deportivo Aurora. Autorizou o árbitro. Foi ele o goleiro. Bateu o gol do Deportivo. Se o goleiro do Deportivo Aurora pegar, passa o Deportivo. Se fizer, Paulinho, camisa 21, veterano. Se ele quiser, temos cobranças alternadas. Autorizou o árbitro. Partiu Paulinho. Ele, o goleiro. Bateu. Gol! Chegou a assustar. Cobranças alternadas agora. Um para cada lado. Vai autorizar o árbitro. Autorizou. Partiu. Ele, o goleiro, bateu. Gol! Bem batido. O goleiro Deportivo pegar, acaba. Alex. Autorizou. Ele, o goleiro. Bateu. Gol! Empatado novamente. Ao jogador do Deportivo. Vai autorizar. Autorizou o árbitro. Ele, o goleiro. Bateu, defesa do goleiro. Se o atleta da turma do Bodão fizer agora, acaba e passa a turma do Bodão. O zagueiro da equipe da turma do Bodão vai pra bola. Se fizer, acaba. Autorizou, adiantou a bola. Bateu o gol! Passou a turma do Bodão.